segue o jogo. 1-0, time de Laranjas, por isso que eu não, time de Laranjas, por isso que eu não gritei gol, porque o gol foi contra. Teve uma falta de ataque, o Gil deu além da vantagem. Paulo Moto de cabeça, pega Miguel. Miguel trabalha no campo de defesa. Ele não sabe pra quem tocar, toca para a Fera Tonhão, que se garante lá atrás. Miguel, só com os pés, na fogueira, para Guilherme, para o Mozzi, dominou, com dificuldade. Agora Ezequiel, cota João Vitor da Pichola. Quatro de heroísmo, no momento que os refletores já estão acesos. Na boca do gol, cota Tonhão, tem que sair pela lateral, lance no vale na sequência. R.A. Refrigeração, climatizando o seu ambiente, seu Riba Restaurante Bar. E Eurobetis. Lateral para Guilherme cobrar com as mãos. Vai jogar na área. O gigante sobe. Cobra. Cota João Vitor Lapichola Albuquerque. Vitor Hugo. Pede ganho nesse meio de campo. Paulo Modric recua para André Bebel. Time de Verde Limão que pede por 1-0. Gol do Ricardo Gostosão contra. Rafael recebe na lateral esquerda. Toca para Luan. Toca para Ricardo. Ricardo não sabe para quem tocar. Toca para Rafael. Time todo de laranja. Todo recuado. Todo time está atrás. Atuação do goleiro Linha. O goleiro Linha já entrou em ação. Botou. Lapichola cota. Ezequiel recuperou. Espalma, Miguel, e pega. E está jogando para Evandro Júnior para Tonhão recuado. Tocou errado. Guilherme, time está madurinho. Um gol de empate. Cota Evandro Júnior. É com os pés.